Nós temos que fazer com o casal ali. Vamos deixar eles conversando. É, vem, Blair, aqui, entendi. Vamos pra cá, venham aqui, meninos. Venham aqui todo mundo. Ai, ai, ai. Porque agora eu quero falar com este casal aqui. Boa sorte ao casal. De Black e Nádia, vocês se conhecem bem? Você conhece bem a Nádia? Eu acho que sim. Você conhece bem? Acho já começou ruim. Já não foi legal que acho. É. Né? Já não começou legal. É que você ela surpreende, bem? Né? Ela surpreende, conheço. Né? Conhece? Conheço. Vocês estão prontos? A minha esposa, eu nunca posso falar que conheço tanto, porque ela surpreende. Ela me surpreende. É verdade. A gente viu no Power Couple. Surpreende mesmo. Mesmo. Vocês estão prontos, os dois? Vamos embora. Estamos. Então venham comigo, vamos. Porque começa agora o jogo de afinidade de Di Black e Nádia. Podem se sentar aqui, mas para participar do jogo da afinidade, nós precisamos de outro casal, né? Assim, um casal um pouco mais polêmico. Tão polêmico quanto os dois que estão aqui. Eu quero chamar, então, o Ricardão e a outra. Sejam bem-vindos. Aí vem eles. Eita. Ô, potência. Ó, dá uma olhada ali. Dá uma olhada ali pra nossa Gabi Potência. Que beleza. Oh, meu Deus. Dá uma olhada ali pro nosso Ricardo. Olha. Olha. Bom, o que vai acontecer é o seguinte. Eu quero que vocês prestem muita atenção. De Black Nádia, a brincadeira é a seguinte. Eu vou fazer 3 perguntas pra cada um de vocês sobre relacionamento. A cada pergunta que vocês acertarem, vai rolar um prêmio muito legal. Mas se vocês errarem a pergunta, aí infelizmente, né, errou ali a resposta, vai acontecer um castigo. A Nádia e o Di Black, eles já estão com uma lousa nas mãos, como vocês podem ver. E eu vou fazer as perguntas e a Nádia agora vai ter que adivinhar o que o Di Black vai responder na lousa dele. Ou seja, a resposta que a Nádia escrever na lousa tem que ser igual à resposta do Di Black, do maridão. Se ela errar, aí a nossa Gabi Potência, infelizmente, vai ter que fazer alguns carinhos um pouco mais ousados no Di Black. E eu tenho certeza que isso vai causar um problema gravíssimo nessa relação. E como vocês podem ver, a gente está aqui fazendo o jogo da afinidade. Mostra o casal ali. Eles estão nem aí. Eles estão conversando e já nós vamos saber o final dessa história. Mas por enquanto, vamos aqui agora, né? Porque chegou a hora da vingança. Vamos ver então o primeiro castigo, se Nádia errar. Olha o primeiro castigo que... Castigo, isso é castigo. Papai, isso não é castigo. Só beleza. Mostra, Gabi, qual é o primeiro castigo. Vamos ver então, se Nádia errar, o que, que vai acontecer. Ai, a Gabi vai sentir o perfume de... Di Black. E isso realmente vai causar um problema. Então vamos lá, a primeira pergunta é a seguinte. A pergunta é... Qual é... A música... Vou olhar pra você, Nádia. Nádia, pergunta pra você. Você não pode errar, tá? Se errar, infelizmente, cheirinho no cangote do seu marido, tá? A pergunta é a seguinte. Que... Pior que agora ficou deu branco. Deu branco, deu, né? Deu branco. Ah, muito bem. Fiquei nervosa. Deu Sem branco. Problema. Eu quero que você me diga o seguinte. A pergunta pra você é... Qual a música que o Di Black canta pra você... que você mais gosta, que quando ele canta, você se derrete. Pode escrever. Ele vai errar. Vai errar. É a única certeza que eu tenho que ele vai errar. Pronto? Muito bem. Valendo... Uma cheiradinha no cangote do seu marido, se você errar, eu quero a resposta. Por favor, Nádia, a resposta é Meu Norte. É a música que ele canta pra você. Vamos ver então, valendo. Qual é a resposta, Vinícius? Vamos ver? De Black, vamos ver? 1 minuto, errou. Ai, poxa, meu. Você não canta essa música pra mim, amor. Você não... Você agora ela sabe? Vai ter que fungar meu cangote aqui. Ele fez me dar um de propósito. Não queria isso, pô. Você acha que ele fez de propósito? Eu acho que ele tá querendo ganhar um cheiro no cangote. Você acha que ele teria coragem
Nádia, você acha que ele teria coragem de fazer isso? É um castigo, amor. Essa música, ele sempre canta pra mim, que é uma música que ele fez pra mim. E que ele fez pra você? Fez pra mim. Ah, e ele deve ter esquecido, então. Ele esqueceu. Esqueceu, né? Você acha que ele esqueceu mesmo? É, não sei. Bom, o que eu sei é que você errou. Eu errei. E se você errou, então... Ei, Gabi, hein? Você vê como são as coisas, né? Gabi começou com a gente no Melhor do Brasil, tinha 18 anos, hoje já tá com 44 e continua uma potência, não é? Já casou, tá com 8 filhos, é uma loucura, mas continua. Então agora, você quer assistir, Nádia? Você não quer ver? Você quer ver? Não. Ah, vem aqui comigo, vem aqui do meu lado, vem aqui assim, pra gente ficar... Isso, olha só, vem aqui assim, isso, olha só. Então, valendo o primeiro castigo, a cara do D-Black. Vou apanhar em casa. Vai apanhar em casa. Gabi, vê se o perfume dele tá gostoso mesmo, Gabi, por favor, fica à vontade. Vai. Com calma, é, pode Gabi. Ficar em pé, ele levantou. Vai facilitar. Ah! Levantou, gente! Que isso, Gabi? Não. Oxi! Não, mas peraí, não deu pra... Porque assim, é o seguinte, você não tem o nariz do tamanho do meu, então eu acho que a cheirada, ela tem que ser um pouco mais embaixo aqui da orelha, assim, meio lateral, entendeu? Eu acho. Olha lá. Né? Não deu... levou? Ai. Agora. Chega, pode voltar. Deixa eu ver o bracinho. Arrepiou. Você arrepiou? É o ar condicionado. É o ar. Viu, gente? Ele gosta. É o ar condicionado. Aí vocês quebram minha pé. Muito bem, vamos então agora para a segunda pergunta. Infelizmente, ele errou a primeira, né, gente? Errou. Vamos para a segunda pergunta, então. E na segunda pergunta, o castigo é esse. Por favor, vamos ver. Gabi Potência, qual é o segundo castigo? Vamos ver. Dar moranguinhos na boca. Ui! Olha lá. Vamos lá, então. Vamos lá. Nádia, moranguinho na boca. Tá difícil, hein, Fábio? Tá difícil. Você tá... Não me olha com essa cara que eu não tenho nada a ver com isso, tá? Tá? Nada, juro. Nádia, a pergunta é a seguinte. Qual a parte do seu corpo... que o D-Black mais gosta? Vamos lá. Se ela errar, segundo castigo, Gabi Potência vem e vai dar moranguinho na boca do D-Black. Já escreveu? Vamos ver a resposta. O rosto. Vamos ver então agora a resposta do... Você escreveu o rosto, né? Sabe o que ele escreveu? Qual é a parte do corpo seu que ele mais gosta? Não. Ele tá de pegadinha. Oi? Ele tá de brincadeira. Por quê? Não é o pé? Não, amor. Porque não. Num programa... Não é o programa. É o que você gosta. Não, porque no programa eu tive problema com o pé, de saber o pé ali. Aí eu passei a gostar mais do pé. Ele nunca falou que gostava do meu pé. Nunca falou? Nunca. Foi o quê? Mas eu passei a gostar depois do programa, no Power Cup, entendeu? Eu não sei o que tá acontecendo, mas aconteça o que acontecer, ele vai ter a revanche. Ele quer ganhar moranguinho na boca. Gabi, ele gosta. Ela errou, então se ela errou, então agora é hora do moranguinho com cremezinhos e chantilis. Fique à vontade, porque agora... Você quer, ela quer ver, ela quer, você gosta de ver, né? Ela olha pra mim e fala assim, eu quero ver. Vamos ver, olha lá. Vamos ficar daqui, daqui é bom. Vai. Aí, ó. Ó, estamos aqui aguardando só este momento. Acho que era legal levantar de novo, né, D-Black? Isso. Levantou de novo.
Olha lá. Levantou de novo. Assim você mata o papai. O que é? Tô nervoso aqui. Ah, fica tranquilo. Espera aqui, Vem cá. É só um programa de televisão, fica tranquilo. Só que depois que acaba o programa é que o negócio acontece. Vamos lá. Demais. Ele gosta. Oi, é você. Ele gosta. Parou. Que papelão, né? Pera, dá um paninho pra aqui, papelão. Tá gostando. Que papelão, né? Ele tá errando propositalmente. Vai apanhar quando chegar em casa. Papelão, vai. O que você achou? Gostou? Ele tá gostando, Fábio. Você acha? E ó, aqui é pernambucana. Aqui o negócio aqui é... Tô de Recife, é na base da... Não tem negócio de conversinha, não. É na base da peixeira mesmo. Conversa, não tem negócio de conversinha, não, viu? Fica à vontade, pode sentar. Agora você vai acertar, pode deixar. Vamos ver então qual é o terceiro castigo, caso, né, se acontecer de mais uma vez a Nádia errar, porque ela tá errando tudo hoje, né, gente? Vamos ver então, terceiro castigo. Olha lá. Dançar uma música romântica coladinha com o marido da Nádia. Tá piorando, né? Quando a gente acha que vai melhorar, só piora, né? Que isso? Mas é, não, lembra, não é culpa minha, tá? Vai ficar agarradinha com meu marido. É, só um pouquinho. Só se você errar. É que você tá errando tudo. Né? Vamos ver. Presta atenção pra acertar, amor. Presta atenção. Vamos lá. Só prestar atenção que você consegue. Pergunta é a seguinte: o que que o de Black gostaria de mudar em você? Se ela errar, ele vai dançar coladinho com Gabi Potência, que está aqui comigo já há uns... Olha, há uns 30 anos já. E Nádia escreveu, vamos ver. Ah, ter mais paciência. Mas você tem tanta paciência, né? Porque, da onde você... Ele pede pra eu ter mais paciência, ser mais calma, mais tolerante. Mas você é tão calma, a gente viu no Power Couple, né? Super, né? A gente pôde perceber que esse menino sofreu. Vamos ver então, valendo... Ai, meu Deus, não acredito. Não é... Nádia, olha o que o seu marido gostaria de mudar em você. Que você fosse organizada. Poxa, amor. Errou. Ele tá querendo dançar agarradinho. Não, errou. Mas ele não tá vendo a tua resposta. Como é que ele pode... Não, ele tá colocando coisas que eu não iria escrever. Ah, é? É. Olha, eu sou o apresentador do programa. Fica tranquilo que vai ter revanche. O Ricardão tá ali, tá? Eita. Fica tranquila. Fica tranquila que vai ter revanche. Vai ter vingança. Vai ter. Então agora, ela errou de Black. Ah, poxa, vou me levantar aqui. Poxa vida, olha. Poxa. Fala a verdade, você não queria dançar com ela? Eu não queria dançar, amor. Poxa. Jamais, né? Não, poxa. Queria não. É música romântica ainda, assim, bem colada. Você tá sendo obrigado, né? Não, eu tô sendo obrigado aí. Não, mas agora eu sou um cavaleiro, você não precisa nem levantar, Nádia. Pode ficar sentada porque ele vai dançar na sua frente agora, viu? Vem aqui. Então, seguinte... Toca a música, maestro, por favor. Vamos imaginar que a gente tá naquele bailinho. Aquele bailinho. Aí, isso, aí você tá olhando as gatinhas assim, aí de repente você viu ali uma... Né? Potência! Você prefere... É Potência, né, o nome dela? É, Potência. Uhum. Então você fica à vontade. Maestro, bota a música aí, maestro. Bota a música romântica aí, maestro. Pés não tocam mais o chão. Essa eu conheço. Ai. Vai, Gabriel, isso vai dar. Ai. Oh, meu Deus, que beleza. Ele gosta. Ai, na. Oi, que... Olha, você viu? Dado, Gabriel.
parou. Vai dar ruim pra mim. Ah, isso tá me complicando, Gabi. Parou. A Gabi parou. Tá me complicando aqui. Olha, Gabi. Não. Bom, vamos lá. Foi ótimo. Ele gostou bem. Tanto da Gabi que ficou ali agarradinho na cintura dela, não queria nem largar. Oxi! Não, mas olha aqui. Só, vem cá, Nádia. Não vem é cá, culpa Nádia. Sua, é dele. Só pra você ter uma ideia. Deixa eu ver a mãozinha, a mão tá tremendo, olha lá. As mulheres nunca têm culpa. Ele tava homens. Dançando com ela assim, ó. Gostou? Leva na esportiva, amor. Vai ter o Ricardão ali, amor, também, ó. É. Você vai tentar nada. Acertar todas, né? Eu vou acertar todas, não quero você dançando com ele, não. Muito bem. Infelizmente, a Nádia errou tudo. De Black teve que pagar, realmente, né? Não teve jeito. Mas agora é a hora da vingança. Agora você vai descontar também tudo que ele te fez? Vamos ver se a gente errar. Eu adoro isso. Se a gente então, errar. Vamos ver agora qual o primeiro castigo do Ricardão pra você. Pode abrir o primeiro castigo, Ricardão? Vamos ver o primeiro castigo? Aí, pode abrir. Vamos ver qual é o primeiro castigo. Ué? Oxi! Ué. O primeiro tá em branco? Xiii! O segundo, deixa eu ver o segundo castigo, Ricardão. Mostra aí o que vai acontecer se ele errar. Deixa eu ver. Ih! Ui! Eu vou escolher. E o terceiro? O terceiro. Agora vai ter aqui, vai. Deixa eu ver. O terceiro cara. Oxi. Agora. Oxi. Tá com verfo. Na verdade, eu fui te contar uma coisa. Aquele menino. Aquele menino sofreu muito no Power Couple, sabe? Na sua mão. Ah. Sabe? E aí as pessoas ficaram com muita peninha dele, sabe? Porque ele é um tremendo de um artista, ele é bonito, ele é talentoso. Concordo. Mas ele só levava... Então, assim, como eu também fiquei com muita peninha, assim, eu me juntei com ele... E a gente resolveu... Ó, eu vou dar um passo pra trás. E a gente resolveu... como é que eu vou dizer? A gente resolveu fazer essa... Como é que eu vou dizer? A gente resolveu fazer essa brincadeirinha saudável com você. Hoje foi o dia da vingança. Aê! A gente combinou tudo. Agora sim! Entendi, relaxei meu coração. Você acha que ele ia errar a música que ele fez pra você? Que ele ia errar deixar de falar do teu rosto, que é lindo? Você acha que ele ia errar de falar que gostaria que você fosse um pouquinho mais paciente? Não é? Ele fez com tudo certeza. Com propósito, mas foi uma brincadeira que eu queria fazer.